Dadangu Biawa Abdalla, niwe na miaka 29. Nilizaliwa hapa na Kilindi. Wana wangu watano. Mimi kinachoniwezesha kwenye maisha yangu ni kulima na uvuvi. Shughuli zangu ni kupapaa tu sehemu ndogo tu basi nikapata riziki ikanisaidia. Sio mvuvi. Ajili na wewe na hela. Yaani wewe nikaomba kupata sedula. Dokumenti ilikuwa nayo zamani lakini kawa imenipotea. Ana Darko, dentre vários departamentos, tem um que é de responsabilidade social. Neste departamento de responsabilidade social, temos desenvolvido atividades que conjugam para o bem-estar das comunidades. Nestes esforços todos, descobrimos que mais de 60, 70% da população não tinha bilhete de identidade. São pessoas dos seus 1, 2 meses até talvez 80, 90, 100 anos. No plano quinquenal do governo, nós temos a responsabilidade de registrar cada vez mais os moçambicanos, ou seja, como os moçambicanos estejam documentados. E nós sabemos que é a partir dali, portanto, vamos prover a cidadania. Kwanza kutoka hapo mpaka kufika Palma. Pana nauli hapa karibu laki. Ukamuya mundiamo, kukuja dokumentu, atuwe naju. Na wachituamini kama kweli wepa wano wa Msambiki. Watuona kama wano, waku lumba lumbanga tu. Dokumentu sina, basi ilikuwa wananipa azabu sana. Se tiver acesso ao BI, se tiver acesso ao registro, oficialmente essas pessoas passarão a existir. Quando vão para os postos de saúde, precisam de dar uma identificação. A cadeira serve para... Sentar! Para o setor de educação, o processo de registro era feito de forma de inscrição alistada para as crianças das classes iniciais. Estou a falar da primeira, segundas classes. Então, era só em forma de lista, pelo nome que o encarregado diz. Para um cidadão, tanto do nosso distrito, aceder ao projeto dos 7 milhões, exigimos, por exemplo, que é preciso ter uma conta bancária para onde tanto se faz o depósito dos valores. Para ter a conta bancária, precisa ter documentação. Yani, matatizo unapokuambia dokumento, yani matatizo makubwa sana. Na kweli kwetu huku Msumbiji kama sio kuwa na dokumento, unajiona mtu wa chini sana. Ndikatoka kwandikanga wantigu mangu vena burieti. Quem não estava documentado era difícil empregar-se. Mesmo as empresas quando viessem, pediam identificação na pessoa. O que nós estamos a fazer é emitirmos a cédula, emitirmos a certidão narrativa completa, por em seguinte, a pessoa pode ter o recibo do bilhete. Do universo de 24 mil, portanto, nós conseguimos, como dissemos aqui, portanto, cerca de 10.962, portanto, novos registros, ou seja, portanto, entre crianças e adultos. Também tínhamos outra vertente, portanto, em termos do BI, portanto, emitir 15.440 bilhetes de identidade. Antes desse projeto, a população tinha grandes dificuldades na documentação. Isso deveu-se à falta de condições financeiras e não só, devido à distância daqui à sede do distrito. Estamos a ver pessoas que não tinham bilhete e já estão a ter em menos de 2 semanas, o que é difícil. Tendo conduzido esta campanha de 4 meses, pago todos os custos inerentes à produção do BI, do registro civil das pessoas, estas comunidades já passarão a existir oficialmente, já farão parte das estatísticas vitais do país. Vai-nos criar um banco de dados que exatamente é o universo da população do Chico de Palma. Os indivíduos, a população, o cidadão, tem uma identidade que lhe dignifica. Sua cidadania dentro do território nacional.
se um dia chegar a encontrar uma criança de 5 anos e perguntar tem bilhete de idade, tem. Anica Umarissa, Ramanan. Eu não tinha medo de ter documentação de 7 filhos. Então hoje eu consegui, assim eles estão contentes. Sasa hivi naona kwamba lenga tabadilika kwa sababu nimeshapata dokumenti. Mimi babano, panipatite bulieti pano. Nikuliona sana kwa Kongo wa Msambiki. Nikuliona sana na nikuliona kwenye kwa hali ni muno Msambiki na nawena sana. Tena naona kama toka kupata dokumenti, dunalo yangu nilizika. Kufurahi kunatisha. Yaani ninajisikia kujisikia kwenyewe kwa hatari. Yaani wala cha kutoa mimi kutoa zawadi kuipa kampuni wala sijui kwa shukuru yangu.